Reverendo George Wally Owen, A Vida Além do Véu. Os jogos que as crianças jogam. Quinta, 29 de janeiro de 1920. Estou pensativo em contar-lhe mais, meu filho, sobre a vida destas jovens pessoas deixadas aqui no eterno presente de nosso Pai. Servirá para o conhecimento dos que lerem estes escritos e também para confortá-los. Deixo os dois fatores verdadeiramente a pouca coisa armazenada entre vocês. Pela mesma lembrança, além disso, eu bem sei que o que tenho a dizer será recebido do seu lado do véu. Por cada um, de acordo com o seu degrau de evolução espiritual, de acordo com o conhecimento pessoal de pessoas muito boas e que não é muito grande, mas os tempos estão chegados. E não muito adiante, as pessoas olharão para trás e maravilhar-se-ão com dois aspectos desta geração. Um deles é o tremendo acesso à força motriz por trás desta fase atual da evolução do mundo. O outro é a ponderabilidade das naturezas, daqueles que não eram capazes de aceitar um movimento progressivo ou de estimá-lo em sua verdadeira avaliação. Isto, entretanto, não parecia estranho demais, pois apesar do véu ser tênue, ainda está pendurado no lugar onde o materialismo pôs. Desde os velhos tempos e à luz do santuário de Shikna, somente pode brilhar obscuramente, ainda como ainda faz, ainda não é, entretanto. Eu devo deixar isto conhecido para a atual geração, somente que estou dando voz às minhas mensagens. Mas para os que seguirão você e o que agora está começando a escalar as encostas na montanha, da montanha de Deus, no topo da qual eles estão e nos chamam, nós os que estamos no meio, que devemos expor suas inspirações, nós mesmos que estamos mais próximos de você que eles, porque suas luzes eclodiram e suas vozes fariam a terra tremer, o terror espalhar-se-ia no meio da humanidade em razão da enorme beleza e poder da santidade deles que clamam. Portanto, vou contar-lhe tão bem quanto posso, tão completo quanto for capaz, e deixo para as suas crianças. Talvez não entendam mais profundamente o que pode parecer estranho a vocês nesses tempos atuais. E também isso mesmo que eles, lendo minhas palavras, a rejeitem como insensatas ou vãs, mesmo assim tendo sido lidas, servirão neles como base de avanço quando chegar aqui conosco. Apesar de que primeiramente deverão reconhecer que havia loucura em tudo, mas não em nós, mas neles, naquilo que não acreditaram, e naquele dia verão o que é verdadeiro. Vou contar em primeiro lugar alguma das brincadeiras que estes espíritos jovens participam. Uma é aquela que eles se agrupam em diferentes partes do jardim de recreio. Um deles fica em cima da fonte, na borda onde o desenho termina numa árvore. Eles chamam um dos companheiros, ordenando a ele certa posição na fonte. O que foi chamado fecha os olhos e se eleva, pelo que vocês chamam de processo de levitação, e flutua até sua posição. Um após o outro é chamado até que cada um esteja em sua posição. Então o outro desce ao solo. E os que chama de volta, eles têm que descer da mesma maneira. Olhos fechados no mesmo local de onde saíram no começo do jogo. Se você seguir este jogo em sua imaginação e pensar nos erros que são passíveis de serem cometidos, você verá quanta farra estes alegres jovens fazem com ele. Outro jogo é aquele que alguém fica em pé no meio de duas filas de jogadores, afastada umas 10 jardas uma da outra. Ele deve segurar um bastão na mão, sobre a qual uma grande bola de opala balançará em sua ponta. As duas filhas em posição desejam que a bola aproxime-se do que se afasta. O que segura o bastão deve mover o bastão para a direita ou para a esquerda para mantê-la balançando. Um truque é que uma fila deve, com os olhos, sinalizar para a outra, então uma empurra e a outra puxa com rapidez. Se o segurador for pego de surpresa, a bola perde seu balanço e flutua para o solo. Então ele é penalizado em sua posição e sai do jogo. Ele continua até que somente três restem. E então dois estes serão proclamados passíveis na vitória. Outro jogo é este. Um quadrado é formado para o centro e para o centro vai um dos jogadores. Eles preferem que este seja uma das crianças menores, porque são mais espontâneos em seus gritos de alegria.
Enquanto que os mais velhos, entendendo melhor o processo, sendo mais estudiosos do tema, anotam cada efeito e vão julgando a força requerida para algum movimento em especial. E a direção do seu foco, e assim por diante. Os pequenos apenas aceitam a alegria e gritam de deleite. Assim, os jogadores estando colocados começam as operações. Direi a você do jogo, da forma como eu o vi na última vez que brincaram. A criança do centro era uma menininha. As crianças mais velhas puseram suas vontades a trabalhar. E eu a vi lentamente elevar-se do chão, numa altura de aproximadamente 20 pés. Ela gradualmente assumiu uma posição horizontal. Este movimento continuou até pusesse os pés no lugar mais alto, e então completasse o ciclo e ficasse na posição normal novamente. Ela gostou muito enquanto começou o movimento circular. Ela ria feliz e gritava alto, enquanto os membros mais jovens entre os operadores batiam palmas e davam risada de felicidade. Em seguida, deixaram-na direita, parada alto no ar. Então dobraram seus joelhos até que ela se sentou num trono invisível, mas no ar, lá em cima, inclinados de um lado para o outro, como se fosse alguma rainha Nenê e seus vassalos. Então, nesta posição, obedecendo às vontades dos de baixo, eu a vi planar através do ar e além dos confins do jardim, olhando para lá, e eu a vi pousada na copa de uma árvore enorme. Bem em cima do topo da plataforma de folhagem, ela ficou, o braço esticado para o lado, infeliz. Pois então este é e outro dos seus jogos e tem muitas. Pois então este é outro dos seus jogos e tem muitas possibilidades, como ver. E todos esses jogos têm um motivo principal de educação. Os menores são ajudados desta forma em seu desenvolvimento pela associação com os meninos e meninas mais velhas em sua manipulação das forças naturais, que impulsionam a serviço desta forma. E os garotos e garotas mais velhos acuaram a sua faculdade por exercícios como estes, que suplementam seus estudos mais sérios. Esses jogos são jogos verdadeiros e são jogados pelo prazer deles, primariamente. Somente secundariamente o aspecto científico entra. Terça, 3 de fevereiro de 1920. Jogos como este que lhe descrevi são de tipo simples, apesar de não destituir de instrução intrínseca. Pois é este o nosso jeito de ser aqui, sem dúvida. Todo o nosso trabalho é certo. O que nos leva às esferas de trevas e angústia. É assim mesclado com a alegria de viver e o prazer da ação, que não é, em essência, diferente dos jogos que as crianças brincam. Não bastante, alguns jogos têm mais de elemento de esporte e outros mais do elemento de ciência, alguns também misturados com estes dois fatores e o da devoção. O que tenho a contar em seguida é sobre esta última espécie, e sem dúvida não sei muito bem por qual nome devo chamá-lo, mas eu nomeei os outros jogos e você pode transcrever este item se assim desejar, não importa. Portanto, tome minhas ideias como eu as mando a você. Este passatempo ou jogo é para os mais velhos, o que são mais evoluídos na mesma ciência da qual estive falando, a ciência da criação. Saiba você, meu filho, que a criação não é primordialmente a natureza, de natureza concreta, como se manifesta na matéria. Indubitavelmente, muita atividade criadora nunca emerge para material e é verdadeiramente criadora, apesar de tudo. E toda a criação, como você rapidamente entenderá, se encontra sua última ação na matéria ou não, mas em seus princípios é ideal. Isto quer dizer, é somente de conteúdo espiritual, e somente quando ela progride para frente, ela se torna formulada em forma concreta, em formato concreto. As crianças mais velhas, entretanto, são acostumadas a ser agrupadas de vez em quando, em algum lugar escolhido. Elas aqui conversam, transformando suas belezas mentais em amor. Ainda elas se tornam mais unidas no propósito, nos propósitos, nos focos de suas energizações. Quando isto é atingido, então silenciosamente são postas a trabalhar. Contarei a você de uma dessas ocasiões em que estive presente, como algumas vezes é de hábito, de um diretor de uma esfera mais alta. A passagem era de um vale onde colinas cobertas de arvoredos e com clareiras aqui e ali ao longo das trilhas que formavam um recanto agradável impediu a visão mais distante dos que estavam ali reunidos. Na parte mais alta surgiu um córrego entre dois altos cumes de rochas com variadas cores e descia para o vale com muita música e nuvens de gotículas que brilhavam como joias. Quando o grupo de uns 30 estavam sintonizados, reclinaram-se à vontade sobre um ciclo formado de árvores floridas no vale. Então o diretor falou a eles de uma maneira muito suave, para que qualquer distúrbio não encontrasse lugar num exercício como esse. Ele disse:
deixar a paz estar em vocês, minhas crianças. Assim, assim, assim. Paz e silêncio. Silêncio e amor. Agora deixe que seus pensamentos aspirem por estes reinos, minhas crianças, nos quais vocês penetram agora, que são reinos de paz. E nada de desassossego ali é encontrado. Bem. Ele deu uma pausa e somou a potência do silêncio desejado por ele a deles por instantes. E então olhou para cada um deles, sem pressa, mas observando-os com muito prazer, até que avaliou um por um. Agora voltou-se a olhar para uma moça que não estava reclinada como a maioria de seus companheiros jovens e maduros, mas estava ajoelhada, sentando em cima de seus calcanhares, mas espalmadas, mãos espalmadas nas pernas, acima dos joelhos. Seus olhos estavam extasiados, olhando para cima, nada vendo do vale. Mas o foco estava ajustado para grandes distâncias, para se dizer assim: Bem, o diretor falando baixinho e vagarosamente para não quebrar a magia, disse ao menino, chamando-o pelo nome: Raul, meu filho, diga-nos agora qual é a sua visão, a região onde está localizada. E o menino respondeu, vagaroso e silente como ele, sobre uma rocha de pedra púrpura plana em seu topo, solitária, da altura de 50 homens. Vejo alguém. É um homem. Sua roupa é azul até a metade dele, e sombreada de verde e ambar até seus joelhos. Seu cinto é escarlate e branco, entremeados. A joia de seus ombros é um rubi no esquerdo e uma safira no direito. Sua coroa não é vista bem em cima de sua cabeça. Está ligeiramente pairada acima de sua cabeça. Ela tem estrelas que juntam suas cintilações e fazem uma outra coroa consecutiva, uma peça peculiar. E elas são de martis dourado e verde alternados, de maior brilho do lado direito. Por sinais como este, pelo último sinal da coroa, principalmente, sei que ele é de um estado de hierarquia elevada. Quem é ele e seu propósito aqui, eu não sei. Penso que a posição onde ele está olhando tudo do topo da rocha, em intenção firme, fica perto da segunda esfera, acima de nós, ou na fronteira mais adiantada da esfera próxima da nossa. É assim que também o vejo, disse o diretor. É certo que com ele vejo uma criança em seu ombro. Também eles olham para cá, mas passam por nós, para as esferas entre esta sua e a terra. Eles são Israel e o Cristo criança, Raul. Como você os viu no bosque na época de Natal, eles estavam condicionados para esta esfera 7, menos sublimes em sua aparição. Você os vê agora com a glória com que se pode revestir na esfera 9. Você contou a distância certa até ali, mas você não vê a criança, cujo corpo e roupagem são mais sublimados que os de Israel. Eu vi o brilho dele, meu senhor, respondeu o menino, mas não sua forma, e pensei que fosse apenas irradiação das estrelas da coroa de Israel. Bem, respondeu o diretor, bem, meu filho, lá estão a criança e Israel. Pediremos a bênção a eles, em ambos, e para a criança prestaremos homenagem. Assim os deixamos ali, para o propósito que temos pela frente. Eles são muito evoluídos, meu Raul. Vamos ouvir o que uma moça pode ver em outras esferas, que não seja esta de vocês. Você foi muito bem, Raul, e está fazendo bastante progresso. Sem dúvida, sua visão ampliou seus limites. Você alcançou ver coisas grandes demais para ser usadas em nossa atual aventura. Deus esteja com você, meu filho. Agora escolhemos a moça que deverá nos contar o que vê. Venha, Raul, fique comigo, meu menino, e ajude-me nesta escolha. Você as conhece como colegas, eu como alunas. Assim misturaremos nosso conhecimento e talvez chegamos a uma combinação de tipo mais prático do que apenas a minha. 4 de fevereiro de 1920. No meio do vale havia uma pequena piscina de um afluente do rio parava para ponderar e então continuar. Onde um afluente do rio parava para ponderar e então continuar seu caminho mais caudaloso em direção ao mar. Aqui havia uma casa rústica construída em pedra. Ali também havia uma mocinha de 13 verões. Falo da contagem da terra e não da nossa. E não na nossa, que tinha ali se acomodado. Ela estava afastada, mãos cruzadas em seu colo, e assim à vontade absorvia a beleza da cena que viu além das fronteiras de sua própria esfera. Raul apontou para ela e murmurou: Senhor, aquela garota está mais relaxada que alguns de seus companheiros. Deveríamos perguntar a ela que maravilha abriu-se para ela, para que esteja tão extasiada, perguntou. Vá você até ela, Raul, disse o diretor. Chame a atenção. Pode ser que prontamente ela venha nos trazer de sua sabedoria simples, Raul. Você está mais sintonizado com ela por causa da idade, das idades que eu. O garoto sorriu pela genial brincadeirinha, andando macio, aproximou-se da garota. Pôs a mão em sua testa, que não falou em voz alta, apenas pelas mentes.
Quando sua mensagem pedida alcançou a disposição dela, ao cochilo, ela moveu-se, tomou sua mão dentro da dela e colocando-o em seu colo, disse: Raul, você veio prazerosamente também com cuidado. Seguro você assim, Raul, para que possamos nos sintonizar em um só, para vermos eu e você juntos, pois realmente vejo muito claramente minha visão. Mas não sou sábia para entendê-la. Por isso, ajude-me, querido, já que sua idade e a minha são iguais, mas sua sabedoria ainda anda à frente da minha. Assim, essas duas crianças contaram ao diretor o que viram. Ela ainda reclinada e ajoelhada ao seu lado, sua mão direita presa na dela e as dela em seu colo. Pergunta: Arnel, você está falando como se estivesse falado lá, como se tivesse estado lá e o visse por si mesmo. Era você? Resposta: Meu filho, mais claro, eu era o diretor naquela hora. A história deles foi como lhe conto agora, a história da cena que eles viram juntos. Havia uma grande estrada que corria ao longo da lateral de uma floresta, e do outro lado da estrada havia um rio. Em um lugar ali, descendo o rio abaixo, havia uma larga escadaria. Dentro da floresta, do lado oposto, havia uma casa grande. Uma por uma, as pessoas desembarcavam dos barcos que vinham para baixo, que vinham parar abaixo dos degraus. Estas pessoas subiam para a estrada e, atravessando, e passavam pelos portões e entravam na rua, que era bordejada por uma floresta nos dois lados, perto da casa. A rua não tinha árvores e a casa se estendia da direita para a esquerda, numa clareira de frente para a floresta. As pessoas entravam, algumas para a casa e outras para o jardim ou para a floresta. Outros ficavam em grupos conversando. Tudo isto era muito simples e nada espantoso, mas havia uma outra coisa, e era o que a mocinha não podia interpretar. Era isso. Nos portões estavam dois homens. Eles eram de grande força e beleza. Olhavam de um do outro lado do rio, vez ou outra. Um ou outro levantava suas mãos no sinal. Quando ele fazia isso, vinha uma coluna de luz através das águas e permanecia por um momento na casa, ou rua ou floresta. Sua chegada e sua saída era rápida e decisiva, como se quem a mandasse tivesse perfeito conhecimento de onde acharia seu lugar, que lugar deveria ser e também o porquê. Isto, portanto, deixou a mocinha espantada. Eu vi tudo e entendi. Note, meu filho, que agora falo pessoalmente. Sua pergunta e minha resposta fizeram-me voltar de diretor para mim mesmo. Portanto, o diretor em pessoa desaparece. Bem. Eu estava esperando para ver o que o garoto Raul faria daquilo. Ele tinha sabedoria acima de sua idade, como a mocinha havia dito. Mas ele observava e não disse uma palavra sequer. Eu, portanto, fui até o jovem casal. E como ele fizera assim, eu coloquei minha mão sobre a cabeça da garota. E também pus minha outra sobre a cabeça dele. Então eu soube o que barrou o menino, de tal forma que ele, avançando até a porta do mistério, não pôde abrir e entrar. Então expliquei os problemas a eles. A cena foi captada não em uma daquelas esferas à frente de nós, mas duas esferas para trás. Isso quer dizer que o rio era o limite entre a esfera 4 e 5. Aqueles que vivem ali, mesmo sendo boas pessoas, não estão bem livres das influências que de tempo em tempo invadem a esfera 4, vindo da esfera 3, onde frequentemente os distúrbios chegam, por sua vez, vindos das regiões próximas da Terra. Nada muito prejudicial para invadir a esfera 4 desta maneira. Aquelas influências que são capazes de chegar ali não prejudicam, apenas impedem ou retardam. Elas têm capacidade de circunscrever a liberdade daqueles que, tendo avançado ainda, têm uma certa afinidade com a Terra. Tal afinidade é consequência de terem ainda estes queridos na carne, ou algum empreendimento em curso no mundo que ainda seja de seu interesse, ou outra causa ainda. Quando aquelas pessoas, portanto, atravessaram para a esfera 5, tinham a necessidade de observar, de observância de guardiões colocados em diferentes partes onde eles primeiramente andariam. Os portões eram dois destes observadores, vendo algum sinal de fraqueza ou angústia entre estes recém-chegados. Eles rapidamente sinalizavam e recebiam instantaneamente informações quanto ao caráter, progresso ou atual estado de tal pessoa sobre a qual fizeram a pesquisa. Também um raio forte era mandado sobre a pessoa em questão. Estes raios eram visíveis apenas aos observadores e não para quem eram dirigidos. Foram visíveis também para as duas crianças, porque eles eram de esfera superior.
Eles não entenderam transações como essas que testemunharam porque pensaram que a esfera em que olhavam era mais alta que a deles, mas era de grau inferior que a deles mesmo. Pergunta. Pergunta. Mas como fizeram esta asneira, Arnel? Não seria fácil a eles saberem se estavam olhando para frente ou para trás deles? Resposta. Claro, meu filho, com certeza. Você me questionou cruelmente. Você me questiona cruelmente, meu filho. E tem um humor para me sustentar. Para me suster. Como bem sabe. E você ainda está sério. Quando deveria estar rindo comigo? Mas não vou mais ralhar com você. Apenas visualizo nosso ambiente. Não tão materialmente. Eu talvez deva contar-lhe minha história na linguagem terrena e deva agora dizer acima, agora para baixo, novamente para frente, ainda de novo atrás. Mas não são adequados para conter as mais sutis de nossas condições, como sabe. O espanto destas crianças não estava nas duas direções, na frente e atrás, pois quando olharam para outras esferas, olharam para o infinito, em direção do infinito, através destas esferas. Veja bem, meu filho. A operação que lhe descrevi não era exterior ao ambiente para eles. Eles não foram chamados para cima ou para longe. E esta ou aquela esfera, isto conosco, como com você, seria escolher ir por aqui ou por ali, para frente ou para trás, como assim desejar. Mas o caminho que eles estavam fazendo agora era por um processo diferente, era um inverso do outro, porque ao invés de se moverem sobre um ambiente exterior a eles mesmos, fizeram outra coisa. Absorveram o que lhes é de atividade externa, mental e intencional, para dentro deles mesmos. E ali encontraram naquela hora seu próprio ambiente. Sua ação foi, note, dirigida para dentro deles mesmos. Ali não há limites tão claros de reinos e esferas como se tem ordinariamente. Foi o reverter do processo que criou o espanto. Eles pensaram que tinham penetrado na esfera 8 ou 9 e acharam ali as condições que fossem estranhas a essas esferas. Assim foi que erraram. Terça, 10 de fevereiro de 1920. Bem, tudo foi instrutivo e foi registrado para que as crianças pudessem receber de seus protetores depois algum conhecimento através do ensino objetivo. É assim. Quando estes jovens escolares fazem tais exercícios de visualização, eles são reproduzidos de alguma forma nos seus salões de reuniões e o ensinamento é dado ali, mas ainda não encontrei o que serviria adequadamente para o meu propósito atual. Então andei em torno deles, impondo minha mão sobre a cabeça de um ou outro, até que cheguei onde queria. Havia três deles sobre quem pairava uma formação de névoa, cuja coloração era diferente das dos outros, mas bem próxima. Pergunta: suas auréolas, é isso? Resposta: não precisamente. Isso não era um ingrediente permanente de suas auréolas, mas um acréscimo puxado por eles daquele ambiente no qual penetraram pela visão. O instrumento que eles usaram para este fim foi o halo. A névoa era de uma substância parecida, mas não idêntica. Foi um fenômeno transitório que as crianças, reassumindo a normalidade, automaticamente gravitariam para sua própria esfera, da qual havia sido puxado. Chamei a mim a esses três, e o resto do grupo, estando completamente desperto e atento, falei a eles desta forma. Minhas crianças, nesses três, eu encontrei o que nos servirá agora para nosso exercício da ciência criativa. Eles visualizaram a mesma cena juntos, agora devem reproduzi-las, e quando assim eles fizerem, vocês devem agregar sua vontade à deles em uníssono. Sejam sérios em suas atitudes, minhas crianças, e façam as coisas tão perfeitas quanto possam. Convidei esses três, portanto, a tomarem seus lugares no círculo, um em cada extremidade de um triângulo. Então começamos a trabalhar o círculo todo, concentrando-se sobre o foco onde fiquei, no centro da clareira. Conto a você em seguida o que aconteceu na ordem certa e nesta sequência. Ali levou sobre mim uma nuvem que gradualmente se condensou até que assumiu propriedades maleáveis de substância. Vagarosamente o topo tornou-se mais denso e mais opaco, e aí do topo a massa da nuvem caiu em oito correntes até que atingiu o solo. Quando então, continuando o processo, cada um adensou-se até transformar-se em oito pilares sólidos eretos, suportando o domo acima. Abaixo dos meus pés senti o chão subir até que estivesse no nível de um pé e meio acima do chão, neste pequeno pavilhão. Aqui ficou, e olhando para cima, vi que aquele domo era agora de ouro por dentro e com cinco pés acima além da minha cabeça.
Não era a minha ideia inicial, quando os pus a trabalhar, que eu me transformasse em estátua elevada num pedestal. Não, mas quando os três foram colocados num triângulo, logo senti uma mensagem circulando em torno do círculo, então centralizada em mim. O que ela dizia era: fique firme, bom Arnel, agora você está. Nós temos um uso para fazer de você. Dei-nos, portanto, este prazer. E então estes jovens palhaços acrescentaram graças a seu humor. Não vamos machucá-lo, gentil Arnel. Enquanto estiver firme e destemido, trataremos carinhosamente você, por nosso amor a você, bom Arnel. Este é o jeito deles, meu filho. Pegam um velho para ensinar a ciência criadora. E então protegem-me maternalmente na primeira oportunidade que aparece. Algumas vezes fico pensando se não sou aficionado demais para conduzi-los ordenadamente. Mas ainda, meu filho, novamente penso que o amor é tão forte que não se pode errar muito se for usado em excesso. E duvido que o nosso pai e o deles ame-os menos um pouquinho, só pela brincadeira. Mas por isso ou por aquilo, assim foi. Acabo aqui com meu pau-pai em. Acabo aqui com meu pau-rá em contínuo com minha história. Acho que eu escrevi essa palavra errada aí. Mas foram muito doces, as crianças tão maravilhosas também, tanto dentro como fora deles. Mas de novo, isto não é a narrativa. Continuando, o processo continuou, já que eles eram um grande grupo em ação e logo tudo estava completo. Lá estava o pavilhão de pedra translúcida. Os oito pilares eram desenhados e os desenhos eram em alto relevo em ouro. Dentro, lá estava eu, transfigurado de minha figura para um homem vestido em malha prateada, protegido com capacete e armadura completa. Um cinto estava sobre minha túnica, mais ou menos na cintura, e uma espada em minha mão direita. Um cavaleiro grego, certamente. Isto é o que fizeram de mim estes jovens galhofeiros, e colocaram-me no pedestal. Bem, Deus os abençoe. Foi uma noção alegre, apesar de tudo. Porque, veja, meu filho, isso foi uma reprodução do que eles três tiveram na visão, trazida por eles da esfera 8. Lá numa clareira na floresta está erigida uma estátua do cavaleiro da Inglaterra, mas não panóplia de armas da Grécia, mas na panóplia de armas da Grécia. Isto então eles chamaram para ser duplicado aqui na esfera 7. De acordo com as leis da ciência criadora, que operando desta forma chegou à produção de uma forma presente. Isto me lembra de alguma forma a Nova Jerusalém na revelação de São João. Verdadeiramente, você, como você observará, a forma presente pode ser projetada pelo operador em algum lugar distante dele, ou pode ser puxada de uma distância por uma ou mais pessoas, operando em união. Isto foi alcançado pelo segundo método. Aquela cidade modelada de Jerusalém, com que aperfeiçoado nos céus, foi também reproduzido por algum grupo de operadores por este mesmo meio, isto é, pelo exercício da vontade e energia criadora. Mas o vidente não seguiu sua descida quando a cidade veio para baixo, vinda do céu no qual está. Você devia ler aquilo assim: que ele viu a cidade Salém em forma presente, quando ela descia da esfera acima para onde ele estava. É bem óbvio que eu acabo de descrever a você. Agora, uma peça elaborada num processo de menores e menos detalhes foi, como direi, materializada para a visibilidade na esfera onde foi vista, uma reprodução de Salém permanente, cuja localização está na esfera próxima, na ordem acima. Pergunta. E os anjos que ele viu nos portais? Resposta. Estes são também anjos vivos, mas na forma presente, por seu próprio consentimento de cooperação internacional, reproduzidos com a cidade em si, em réplica. Pergunta. E qual era o significado da estátua de São Jorge na esfera 8? Resposta. Foi colocada em resposta aos que rezaram, pedindo ajuda aos que foram mandados para o Oriente na primeira cruzada. Estavam nos jardins de uma colônia de pessoas cuja missão especial era junto a estes cruzados. Eles erigiram o ideal de um cavaleiro, como foi concebido pelos soldados na Inglaterra. Não era somente para ornamento. Era sensitivo de uma maneira que não posso explicar a você, mas transcreverei em palavras assim: que os pensamentos e os apelos que os soldados cruzados endereçavam ao cavaleiro eram atraídos até aqui, onde eram testados
e tratados, como é feito com todas as orações, e o foco deste trabalho era a estátua do Cavaleiro da Inglaterra. Pergunta. E agora, para que é usada? Resposta. Bem, meu filho, seu uso não está inteiramente no passado até agora. Há ainda alguns destes cruzados ligados lá embaixo, nas esferas mais escuras. E estes, em algumas ocasiões, ainda clamam por seu patrono. Tais orações não têm os métodos que alcançam as oferecidas aos que estão nos planos mais altos e têm menos virtude e poder que um suspiro em nome do Cristo. Mas são orações, apesar de tudo. Nenhuma oração a Deus, Pai de todos, ao seu Cristo, ou ao seu Espírito operativo, ou ao seu príncipe angélico, é jamais feita em vão. Pergunta. E São Jorge é uma pessoa real, o santo patrono da Inglaterra? Resposta. Eu não diria isso, meu filho. Eu mencionei sem nomes, mas sequer não estarei em fazê-lo, em falta ao fazê-lo. Mas tenho em mente que Jorge não foi sempre o patrono da Inglaterra. Há outros cujo trabalho era esse, de tempos em tempos. Este grupo de que lhe falei e que erigiu aquela estátua, chamo-a de estátua, mas era mais que palavras, do que palavras, mas eram mais do que palavras, possam traduzir a você. Este grupo era o que foi autorizado na esfera 8, estando em contato com eles por aqueles cujo encargo especial nas altas esferas era a Inglaterra e a bênção da Inglaterra. Mas um anjo cavaleiro somente formam um grupo brilhante, meu filho, e penso que sustentaram o encargo bem regiamente, não com pouca força de propósito e de habilidade. Eu avalio este tema justamente. Não pensa assim? Pergunta. Bem, deixemos isso de lado por Jorge da Inglaterra, ou pelos cavaleiros de outros nomes. A Inglaterra tem sido muito favorecida em bênçãos. E ame e amém a isso, digo eu, seu narrador, Arnel. O Portal do Reino do Cristo, quarta, 11 de fevereiro de 1920. Você agora, meu filho, verá o que quis dizer quando lhe contei de como o elemento lúcido e instrutivo e também de reverência entram nos exercícios aos quais estas crianças são enviadas. Contarei agora mais um evento, já que sinto em sua mente uma relutância em deixar os campos nos quais estas crianças se divertem tão alegre e docemente. Mas será um no qual o elemento de reverência predomina sobre todos. Nos prédios do hall dos pilares há um saguão onde, quando o número de crianças é grande, nós as agrupamos. É uma grande rotunda, tem seu dome, não é aberta acima como é o hall dos pilares, é a arcada dourada. Mas o dome não é contínuo nem intacto sobre toda a sua superfície. Há quatro portes que saem das paredes circundantes, sobem para cima e para dentro, e dividem o teto em quatro folhas pompudas. E estas não se tocam umas às outras na parte mais alta, no centro acima. Elas chegam até uma ponta pontiaguda, cada uma, a quatro pés do meio do dome acima, sendo de ouro e não muito espessas. Elas ondulam para cima e para baixo, conforme as vibrações das adorações sobem ou descem correspondentes. Elas respondem, como quero explicar, à música da reverência e tingem com sua ressonância vibrante. Assim somam a sua profundidade e doçura, pois sobre estas quatro folhas douradas são dirigidas as vibrações mentais dos que estão fora da rotunda, alguns da esfera 7, próximos ou distantes, e alguns de esferas superiores, para nos ajudar na reverência, para nos abençoar. Os lugares são dispostos em círculo em torno do espaço aberto que está bem abaixo do meio do dome e elevam-se até as paredes circundantes, com caminhos em galerias aqui e ali, como muitas das construções na terra teriam. Mas no espaço aberto e algo fora do centro, há um dossel azul, prateado e vermelho, todo espantado, todo estampado de amarelo e verde. Ele está apoiado em cinco pilares feitos de uma liga de bronze, mas toda a substância é opalescente. Tanto o dorso quanto o suporte é também altamente magnético, de aspecto mutante, tanto em coloração quanto em substância. Eu os vi em ocasiões tornarem-se invisíveis em algumas partes, ou totalmente desaparecidos na visão.
Então, reaparece novamente ao estado visível, como se suas partículas tivessem estado suspensas na atmosfera e chamadas de volta mais uma vez ao lugar. Meu filho, paro para responder alguma dúvida surgida em sua mente. Não seja curioso em prover aos que indevidamente exaltam o que é material. Transcreva sem hesitação o que lhe coloca em sua mente. Pode ser encarado com desprezo por aqueles que ainda estão imersos profundamente na matéria. Mas há outros que realmente compreendem tanto destes reinos que não colocarão tudo de lado, mas raciocinarão sobre isso. Se talvez puderem receber instruções sobre quais leis dominam isto que para nós é como é a matéria para vocês. A substância das coisas nestes reinos é de conteúdo mais vivaz que na terra, e menos inerte, mais próxima de uma sensibilidade que vocês veem na vida vegetal. Tanto é assim que, sem dúvida, é capaz de responder às vibrações de nossas vontades, assim como torna-se dotada como o que na terra estaria na vida animal e quase de movimento consciente. Resume-se em se dizer que, ao habitante da terra, vendo alguma de nossas operações com a substância básica desta esfera, ele certamente gritaria: está vivo! Não é assim nas esferas próximas da terra. Falar agora da esfera 7 somente. Agora, estando as crianças agrupadas ali, tudo estava pronto. Portanto, dos quatro portões colocados nas paredes correspondentes, as quatro folhas do domo acima vieram seus professores, em torno de 100, mais ou menos. Eles foram ao espaço circular e fizeram uma roda, olhando para fora, em direção às crianças. Quando tomaram suas posições, desta forma, veio e ficou embaixo do palio sua líder, uma mulher, e perto dela ficou Ruferi. Ruferi, já lhe contei quem é e como deveria contar desta outra, pergunta. O anjo-mãe das crianças da esfera 7. Desculpe-me, Arnel, sentaremos novamente amanhã. Terça, 12 de outubro de 1920. Uma interrupção das mensagens. Nota explicativa. Pelo reverendo George Owen. Antes de reassumir meu trabalho, sentia-me na obrigação de explicar por que as mensagens cessaram tão abruptamente em 11 de fevereiro. O nome do anjo-mãe das crianças foi dado a mim como sendo Alfreuda. Afreuda. Eu me recusei a transcrevê-lo, já que duvidei de sua autenticidade. Pensei que o meu processo mental estivesse interferindo e tivesse me imiscuído entre meus comunicadores e minha mão. A razão de minha dúvida foi esta: o nome Alfreuda, Afreuda, é aquele pela qual conhecemos a mãe de minha esposa, que havia passado para lá uns 15 anos atrás. Eu não acreditava que ela pudesse ter atingido tão alta posição quanto a mensagem parecia querer dizer. Eu, portanto, interrompi as comunicações com a promessa de sentar-me novamente na noite seguinte. Eu mantive esta promessa, mas nada aconteceu, então resolvi suspender as sessões conjuntas, a menos que até que recebesse uma solução satisfatória deste obstáculo. Foi somente algumas semanas mais tarde que uma tentativa para lançar a luz neste tema foi feita com sucesso. Outras seguiram, como estas foram anotadas em nosso novo livro de anotações de nossas experiências. Não é necessário que eu as coloque nesta nota. É suficiente dizer que finalmente eu estava inteiramente convencido de que o nome Afreuda estava corretamente dado, e minhas dúvidas quanto ao tema estando devidamente esclarecidas, ou então estando de acordo com várias intimações dadas a mim através de minha esposa e outros, resolvi sentar-me para as mensagens durante este inverno, como fiz no último. Jorge Valeu. Quinta, 14 de outubro de 1920. Se Ruferi era a força e o poder incorporados, então esta outra era a doçura incorporada. Ela emanava para a atmosfera um sentido de graça, perfumado com humildade e santidade. Enquanto ela ficou no pavilhão, ele primeiramente tomou uma forma de maior solidez pelo contraste com a sua delicadeza, pois ela aqui, e não o Ruferi, dava o tom dominante ao seu ambiente. Mas aos poucos, os pilares e o dossel acima absorveram estes fatores ambientes em sua substância, tornaram-se mais translúcidos que antes. O nome desta outra era Alfreuda, Afreuda.
Sua face era mais oval, de matiz mais clara que o de Rufelri, e seu cabelo era de um castanho mais claro e também era talhada com menos seriedade. Ela era de complexão mais leve e um pouco mais baixa em estatura. Enquanto elas ficavam ali em silêncio, o círculo de mulheres, mãos cruzadas no colo e olhos velados, entraram em êxtase pela meditação. Então, lentamente levaram-se do chão até que ficaram acima do dócil. Então, vagarosamente dividiram-se até que formaram três círculos concêntricos em cima, e o menor em diâmetro foi disposto exatamente sobre o dócil. Conforme sua disposição tomou esta tripla forma, suas roupas mudaram de coloração. O círculo maior era dourado, e o do meio prateado e rosa, e o mais baixo azul. Isto foi feito. A Freuda elevou sua mão e as crianças começaram alegremente uma música, e conforme cantava ali, formou-se sobre os três círculos uma nuvem de luz tinta de rosa, que subindo tocou as folhas douradas acima, que vibravam em resposta à melodia, e lentamente levaram-se como pétalas de uma flor aberta à carícia do sol, até que ligeiramente curvaram-se para dentro, deixando um espaço aberto sobre a arena abaixo. Então outra nuvem flutuou sobre o anel dourado e ficou sobre as cabeças das mulheres, até que, pela concentração, parecia ficar sólida, e uma plataforma foi feita. Sobre estas, as crianças observando viram uma cidade modelada em forma circular e feita de substância ouro. Vagarosamente emergindo à visibilidade, havia torres e muros e portões e amplas avenidas. Uma cidade completa. Agora esta cidade estava quase sólida no aspecto e mais propriamente era inspirada a ela. Até que permitiu que ficasse translúcida de tal forma que as paredes não eram mais obstáculo à nossa visão. As crianças abaixo podiam ver em detalhes tudo o que havia dentro. Perto do centro da cidade havia um enorme espaço aberto na qual uma grande fonte jorrava coloridas águas. Estas águas, passando pela base, misturavam suas cores e fluíam para as ruas e caíam pela plataforma circular numa chuva dourada. Eu era testemunha de tudo isso ao tomar meu lugar numa porta de um dos corredores, galerias atrás, onde as crianças estavam cantando seu hino de alegria. Então eu as observei e digo, meu filho, como aquele que me parecia, do meu ponto de vista de observador. Esta correnteza dourada saindo da plataforma transforma-se em nuvens de garoa que flutuam sobre as crianças, caindo sobre elas como uma chuva de orvalho. Era de natureza muito dinâmica, e o efeito de seu contato sobre as crianças era para elevá-las em suas aspirações e também sublimá-las corporalmente. Outro fato entrou em ação e teve o efeito de recondensar a garoa, mas agora não mais como substância líquida, como poderia dizer? Pergunta. Contraiu-se até que formou duas calçadas de material elástico e vibrante, porém forte e coesivo, que veio de duas saídas da ampla rua que atravessava a cidade, indo da fonte central e saindo do outro lado nos portões mais largos. Estes caminhos em galeria esticaram desde o lado oposto à plataforma, onde estava a cidade, assim como sua base, até bem na arena diante das crianças em círculo. Eu estava muito interessado em ver o que sucederia, e também as crianças. Mas algumas das mais velhas, como pude observar em suas faces, traíam o fato de que já tinham sido escoladas nesta parte do que participariam. Escoladas. Escolados nesta parte do que participariam. Estes irradiavam sua alegria pelas surpresas e maravilhas que apareciam na face dos menores, ficando orgulhosos, sem dúvida, de sua superioridade em sabedoria e idade. Eles amavam proteger os pequeninos, e notei que os meninos não eram menos ávidos por este prazer que as meninas. Muito bem, o que sucedeu foi isto. A Frelda deixou o pavilhão e veio até o fim de uma destas calçadas inclinadas. Então notei que havia com ela também outra mulher, a quem eu não havia visto antes. E para o outro caminho galeria vieram duas jovens mulheres e tomaram seus lugares ao pé da subida na arena. Então as quatro começaram a subir. Conforme subiu, as crianças ficavam em filas atrás delas e seguiram-nas para cima, através dos dois grandes portais da cidade. Preciso parar por aqui para explicar algo, se for capaz. Repare, meu filho. Tudo isso foi encenado na esfera 7, como numeramos as esferas nessas mensagens. Agora, o elemento básico da matéria terrestre é o éter.
como vocês nomearam, mas a substância básica da qual a matéria da esfera 7 é feita é de uma textura muito mais sublimada e tem propriedades de manipulação que não entram na matéria do universo de vocês. Assim aconteceu que, embora toda a cidade ficasse especialmente dentro do Hall, tinha propriedades de distância que eram bem reais, mas não normais naquela esfera. Eles ficaram infusos numa esfera superior que também dera gênese à cidade em si. Bem, então as crianças entrando na ampla avenida e continuando em direção ao espaço da fonte apresentaram-se à minha visão. Enquanto isso, fiquei na galeria perto da parede do prédio. E uma aparência de distância foi aumentando sempre, à medida que eles continuavam afastando-se de mim. Eles ficaram visualmente menores, exatamente como se seria se tivesse afastado milhas em campo aberto. Veja que a palavra ilusão toma forma em sua mente. Vejo que a palavra ilusão toma forma em sua mente. Mas não, meu filho, não é bem o que você entendeu como ilusão de óptica, a qual gradualmente depende da lei da comparação. Não foi isso, foi uma qualidade não normal da esfera 7 que desceu sobre os que estavam nesta esfera, transmutando-os na aparência de seus corpos até uma condição não normal a eles ordinariamente. Sinto muito, meu filho, não posso atingir, mas porque não tenho registro mental armazenado em você para que pudesse acomodar meu propósito. Então a dupla procissão encontrou-se num espaço aberto na fonte e, misturando-se, passou por uma só coluna pelo portal de um grande prédio. Era muito belo este templo, muito brilhante, com as luzes da esfera acima, portanto mais brilhante que todas as coisas em torno. E sobre o portal através do qual a procissão passou estava escrita a legenda de seu propósito, isto é, o portal do Reino de Cristo. Li isto e entendi então o significado de tudo o que tinha visto. Essas crianças foram chamadas juntas, foram borrifadas com a garoa dourada de sua graça para condicioná-las para a sua presença. E agora foram para a sua esfera para prestar a ele sua reverência e para receberem dele suas bênçãos. E certamente foi assim como escrevi, já que a cidade toda gradualmente reassumiu sua condição de invisibilidade e saiu de minha visão com todas aquelas mulheres e crianças, e ninguém mais era visto. Pergunta. Você quer dizer que o grande hall no qual eles estiveram era uma espécie de vestíbulo para a esfera do Cristo? Resposta: eu não diria desta forma, meu filho. Preferia dizer que foi uma espécie de veículo de transmutação. Não fui com eles subindo aos céus acima. Eu então não digo transporte, mas transmutação, porque ele desapareceu da minha vista, e isto feito, eles também não mais foram vistos. Eu não sabia que seu condicionamento para um ambiente da esfera do Cristo começara na rotunda. Foi completada no templo diante do qual a fonte jorrava. Aquela fonte, como outras que conheço nas diferentes esferas, tem sua fonte na esfera do Cristo e era carregada com sua graça e poder. Pergunta: e como as crianças e suas líderes voltaram para a esfera 7 de novo, Arnel? Resposta: viera ao longo de um dos rios que atravessava a atmosfera desta esfera. Imagine um canal, um rio de um líquido correndo através de um fluido, como o cinturão da atmosfera sobre a Terra. Há uns condutos de substância feitos mais densos que a atmosfera dos céus por precipitação. Estes são feitos e dispostos por certos estudantes de química nas esferas mais altas. Conforme aparece uma ocasião, as crianças foram mandadas para casa em barcos ao longo de um destes rios e apontaram em um lago da esfera 7, onde dava este rio. Lembre-se, eles eram crianças, muito um pouco maiores que bebês, e a eles foi dado o que mais lhe agradaria. Eu os vi em sua chegada pela água e testifico a você, meu filho. Suas faces gorduchas estavam iluminadas por sorrisos. Eu tinha como ter uma ideia de suas aventuras, já que muitas correram para mim gritando sobre seus fatos maravilhosos e de muito deleite. Mas todos tinham um semblante recatado em amor e reverência quando falavam da maior de todas as belezas e maravilhas, pois eles tinham visto a criança em sua própria casa. Terça, 19 de outubro de 1920.
Lá naquele grande espaço foi comigo, mas alguém deixar de lado. Ficou comigo, mas alguém deixar de lado. Ruffer sentou-se no degrau do pavilhão, silencioso e em profunda meditação. Não me aproximei dela, não. Confesso a você, meu filho, eu também estava muito extasiado pela beleza do que tinha acontecido desde que entrei ali. A inocência, a doçura destas queridas crianças foi acumulada na pessoa de seu anjo-mãe e tudo se dissolveu na substância, da substância para a memória. Para os que são como eu, a conversação virginal estava entre estas pequeninas flores de reino do Senhor Cristo. Era como o tocar de uma oitava da harpa de algum grande anjo, e meu lugar no diapasão mais profundo parecia não combinar com suas belezas mais etéreas em harmonia. Sua música soava lá em cima. A minha era básica e agregada a alguma escuridão das esferas mais baixo, em seu timbre mais sombrio. E contudo, meu filho, ninguém é mais belo apenas pelo contraste com alguém, mas por atingir tonalidades pela mistura. Isto pelo menos me conforta, por causa de minha idade mais avançada. É uma coisa mais, e uma coisa mais, um homem bonito é uma alegria para aqueles que observam seu semblante. Mas a prata precisa ser muito bem polida para que sempre seja possível observar prazerosamente seus atrativos plenamente. E assim é como estas pequenas ovelhas de nosso pastor. Os de mais idade podem gostar de levar em conta sua doce ternura, enquanto que eles mesmos nem percebem o quanto doces e ternos eles próprios são. Sua mente não se apresenta plácida com as minhas palavras, meu filho. Mas saberá um dia que nós que descemos às profundezas para fazer o recolhimento de almas, não o fazemos sem nos ferir. Preste bem atenção a isto. Para saber que nossas feridas têm ainda uma beleza própria. Nós que tivemos ferimentos na grande batalha, aqueles pequenos cujas feridas são luz ou nenhuma, somos ele em sua variada riqueza de conteúdo espiritualmente. Eu o vi criança, o vi como rei e capitão nos confrontos com os poderes das sombras dos mais profundos infernos, austero e inflexível, e muito grande em seu papel, e não sei em que desempenho nele era mais magnífico. Sim, ele é para elas e para nós como um bem. Mas agradeço a você, meu filho, pois aquela sombra de tristeza toldou o seu espírito quando eu respirei no espelho de sua mente com o hálito de meu suspiro por um momento. Era um tributo de seu desabrochado amor por mim, que amadureceu pelos tempos em que estamos conversando juntos assim. Deus o abençoe, gentil amigo, pela sua boa simpatia. Mas não nos alonguemos nisso, meu filho, porque há trabalho a fazer, e o trompete rompe o véu e permite ver as esferas abaixo. E devemos ir para lá, já que há trabalhos sobre os quais devo lhe contar, pois esta é a pauta que me foi dada no conselho, e eu a aceitei, devo cumpri-la, basta apenas que eu não seja lento neste tema, pois lá estava Ulfhere, aquela rainha indômita de rara força, sem dúvida, tecendo pensamentos tão desanimados quanto os meus. Mesmo assim, entretanto, ela se levantou e chamou-me para perto, acenando suas mãos. Quando me aproximei, ela apontou para onde as quatro folhas ainda estavam levantadas, deixando o espaço exterior exposto aos nossos olhos. Ela disse: Bom Arnel, elas são muito encantadoras, estas grandes asas douradas vibrando ali como se fosse levantar e flutuar na companhia de quem há pouco esteve movendo o seu brilho amplo. Com a emoção de sua música alegre, pense que são muito lindas estas aqui. Logo percebi que sua mente não estava focada na visão daquelas folhas, mas alcançando um raio mais distante, e pausadamente chegou a isso, pois disse: Mas meu amigo poderia bondosamente olhar adiante e dizer-me se os vê, aqueles pequeninos e suas madrinhas, onde estarão eles com seu encanto? Perguntou: Você os vê, Arnel, e o que estão fazendo? Onde estão agora? Mas eu não pude ver nada. Realmente olhei para cima através do buraco acima e penetrei nos espaços afora.
esforçadamente, não, nada pude ver. E eu disse isso a ela. Não, respondeu ela, mas falando mais para seu próprio coração do que de fato para mim. Não, estivemos misturados demais com os afazeres nas trevas e nas terras e nas tarefas sobre a terra e estes reinos exteriores do reino. Este é o porquê, mas aquilo de materno em mim, em que me agitou nas épocas idas e passadas, ainda está em mim. Meus próprios bebês estão crescendo e têm limpado poderosamente, para cima e para baixo, as profundezas daquelas vastas regiões entre as extensas constelações nos confins do espaço. Não tenho mais pequeninos como estes, mais há tempos. Mas meu colo está pronto para aconchegar cabecinhas castanhas claras e estas minhas mãos que romperam férreos poderes muitas vezes abraçá-lo-ias iam profundamente, muito carinhosamente. Bem, bem, um dia meu atual trabalho concluirá por estas mesmas mãos e então talvez um descanso ser-me-á dado e terei para mim um bando destes pequeninos então. Ela não terminou seu discurso, ela continuou num tom monótono e depois ficou em silêncio. Em sua face estavam sinais de quem sofre, de quem sofreu, mas de quem, enquanto sofreu, mesmo assim comandou. Sim, era régia em qualquer coisa em que tocasse as mãos, mas agora, enquanto estava silenciosa, tive um relance de Ulfere, a mulher. Em seus anos virginais de juventude, saudosa do doce instinto feminino da maternidade em seu coração. E era uma mulher muito adorável, a que eu estava vendo. Contudo, quando o filme das épocas passadas saiu de diante de sua face, ela tornou-se mais uma vez Ulfere, a líder e a realizadora de tantas coisas. Pensei o quanto graciosa ainda era. A vida além do véu, Reverendo George Vale Owen.